Apresento para vocês o maior sorteio mensal da história do canal. Em fevereiro, sortearemos simplesmente uma Alp Dragon Lore, a Alp mais lendária do CS, e mais 10 facas Lore, 2 Butterflies, 2 M9, 2 Karambits, 2 Baionetas e 2 Flip Knives. Esse sorteio está avaliado em mais de 84 mil reais. E para participar é muito simples, basta utilizar o novo cupom CALVO no CS. Go.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Caralho, Nut, eu já... Sabe o que eu ia falar? Eu ia falar... Aí, Nut, hoje não te beitou, mas beitou de novo. Bora lá, clã. Cupom calvo, 100 dólares, vai virar 135 e... É, 135 dólares. Eu quero uma faca de duzentão. Porra, hoje ela vem, mano. Essa Ursus aqui, ela tá trolando com nós já faz uns dias. Mas hoje eu vou pegar esta porra. Caralho, que beitada do cacete. Eu achei que ia pagar. Essa daí eu achei que ia pagar. Esse bait foi firme. Chegamos no saldo real agora. Eu vou manter no 1.68 até o final. Se der merda, é choro. Paulo, coloquei R$50 na estrela, fiz o cadastro com o seu cupom. Como faz pra participar do sorteio? Você já tá. No dia 25, a rapaziada da estrela vai fornecer pra gente o Excel lá, né? A planilha. E a gente vai fazer o sorteio dos 3 computadores de R$6.000. Seu nome vai estar uma vez na lista. Aqui pagou, viu? Toma sua, Ursus, meu lindo! Parabéns! Ursus Case Hardened Provebly 993. Parabéns, meu lindo. Depositamos 100 dólares. 100 dólares pra tu. Ganhamos 198 já. E ainda tem 55 que eu vou em busca de uma luva Case Hardened. E a gente vai em busca agora de uma Hydra Gloves Case Hardened também pra ele. Pra gente tentar fechar o kit Case Hardened. Primeiro eu vou skipar 3%, né? Mano, eu quero 30 skip head aqui. 30. 1. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ai! Tá bom, ganhamos uma 5-7, empatou. Eu quero 20 skip head com 3%. 20 agora, 20. 1, 2, que isso? Tá, ganhamos uma Mac 10 pra ele também. 1, 2. Tá bom, né? Não vou reclamar. Mas, tipo, era pra nós estar de luva, né? 1, 2, 3, 4, 5. Tá de agente também agora. Coisa linda. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27, 28, 29, 30. Tá lá. Equipamos 30 vezes e agora a gente vai na luva Case Hardened. Fé! Temos só 5 tentativas, mas fé. Ai! 3. 2. Uma tentativa! Não veio a luva.
Mas caralho, oportunidade a gente teve, né? No final das contas, depositamos $100 pra ele, estamos saindo com 241. A gente não consegue pegar as skins aqui ainda, porque, pelo visto, ele mudou o nome recentemente. Então a gente consegue ter mais ou menos uma noção de quanto que ganhamos pra ele aqui. Essa Ursus vai vir Battle Scared. Uma Ursus dessa vale quanto? Pode ser que a gente não consegue nem ver se ela vem, se ela vai vir com bastante azul e tal. Só ele vai conseguir ver depois. É uma faca de R$1.070. Essa 5-7, que vai ser igual a essa, vai vir Field Tested. Sendo assim, 65 mais 65. Essa Mac 10 de $12 virá. Aqui a gente não consegue ter muito uma noção. Vai vir ou FT Souvenir, ou Battle Scared Souvenir, ou Elorni. Ou Elorni, ou Battle Scared, ou FT. Todas mais ou menos na mesma faixa de preço. É, vai vir entre 50... Provavelmente vai vir essa FT aqui, porque sempre no CSGONET é mais. E como ela é $12 e tanto, com certeza não é essas duas. Vai vir FT Souvenir, R$70. E mais o agente de $5, $27,25. R$1.300 mais ou menos lucramos aqui pra ele. $263, a gente depositou 100. É, aqui não tá dando pra pegar mesmo por causa do... Recentemente mudou na Steam, mas eu acho que deve ser porque mudou o nome. Creio eu que ele mudou o nome porque não tá com nenhuma restrição ali o mercado dele. Vê se a gente consegue ganhar mais alguma coisinha aqui nas caixas gratuitas. Pior que a gente teve a oportunidade de ganhar a luvinha, hein? Mas também a gente ganhou um monte de skin foda pra ele. Além da faca, ainda veio várias skins da hora. Parabéns, meu querido. Saiu bem demais. Saiu bem demais com R$1.300 no inventário. Aqui no CSGONET tá falando 241. Na Steam, $263. Deu bom demais. Vamos lá, clã. Tamo aqui na conta do inscrito. Vamos depositar aqui pra ele $100. Usando o cupom CALVO. 35% de bônus. Dia 1º de março vai abaixar pra 30%. É 35% atualmente. Dia 1º de março abaixa pra 30%, infelizmente. Porém, eu já combinei com vocês. Pra compensar vocês que usam o meu cupom, eu vou melhorar os meus sorteios. Não é algo que a gente não pode mudar essa questão do bônus, mas eu consigo melhorar os sorteios pra compensar essa queda da porcentagem de bônus. Eu quero uma faca de 190. Eu quero essa Bowie autotrônica. Mano, achei que vinha de primeira. Mas de segunda eu também aceito. CSGO.net, cupom CALVO, depositamos $100, ainda temos 120, já ganhamos a Bowie pra ele. Eu quero uma luva vermelhinha! Toma, a Needle Point. 6.76, só que eu vou skipar a head antes. 10 head. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Skipamos 10 head. Primeiro take. A gente tem 20 tentativas, 4.5%. Vamos lá, fé, fé. Mano, já estamos no profit infinito. Já estamos no profit infinito. Estamos na good, estamos tranquilão. Agora é ver se vamos conseguir ganhar a luva para ele também ou se ele vai sair apenas com uma boia autotrônica de $200. Nossa, que beitada. Eu queria sair com apenas $200 ali. É. Tá ruim, né? Apenas $200. De grátis. Para de beitar e vamos começar a pagar, por favor. Vamos parar de beitar e pagar, que nós só temos mais 9 tentativas. Por gentileza. Nossa. Fizemos o mais difícil e não vamos conseguir fazer o mais fácil. Fizemos o mais difícil, que era ganhar a faca em 2 tentativas. E o mais fácil, que é ganhar essa luva com 20 tentativas, nós não conseguiu. Isso que é foda. Com 6% já tinha pego? Ah, eu nem vou olhar os provébiles, mano.
Caralho, mais difícil nós fez, velho. Mas tá bom. Tá, é, só agradece. Não tem como reclamar aqui também. Talvez eu devesse ter feito papapuntei. Talvez. Mas também podia ter pago na primeira tentativa ali, né? Podia ter acontecido tanta coisa. Mas tá lá, ele saiu com uma boa e autotrônica. Muito linda. Ela vai vir... Provavelmente ela vem FT. R$1.035. $210 a gente depositou pra ele 100. Infelizmente, a gente foi atrás da luva e não deu uma sorte de pegar a luva. Mas, pô, com certeza o inscrito ficou super feliz e o que importa é a felicidade do inscrito. CSGO.net, cupom CALVO, mais um inscrito de faca top.